Bom, senhores, esse aqui é o nosso sistema de tratamento de água, voltado para um canteiro de obra. Nós temos aqui o nosso reservatório de água tratada, o nosso reservatório de água potável, nosso reservatório de água cinza clara e nosso reservatório de água de chuva. Temos aqui um filtro que filtra a água, tanto a água da chuva quanto a água cinza, para mandar para abastecer o reservatório de água tratada. A água tratada, a água cinza, ela vem do lavatório e do box, passa pela nossa estação de tratamento de águas cinzas, que aqui nós tratamos quimicamente a água vinda de lá para abastecer o nosso reservatório de água cinza. Aqui que nós colocamos cloro, acertamos o pH e deixamos a água cinza em condições de ser utilizada. Uma vez o nosso reservatório de água tratada estando cheio, uma observação: esse reservatório aqui nunca vai estar vazio, pois quando estiver aproximadamente pela metade, ele aciona prioritariamente a água cinza. Caso esse aqui esteja vazio, a água de chuva. Caso essa aqui esteja vazio, ele libera a solenoide que enche com água potável. A água tratada ela é utilizada tanto na lavagem de ferramentas, rodas de pneus de caminhão e válvulas de descarga, que essa água aqui é escoada para o esgoto. Essa aqui seria a água cinza escura. Essa água nós não iríamos reaproveitar. Juntamente com essa água aqui vem o excesso do nosso reservatório de água cinza clara, pois uma vez cheio, se continuar vindo água cinza, ele escoa para o esgoto. Para abastecer esse reservatório aqui, a água vem do lavatório e do box até encher totalmente, ou até encher aqui. Estando essa reservatório de água tratada vazia ou precisando de água, ele aciona prioritariamente água cinza, que abastece o reservatório superior. Que é utilizado. O reservatório de água de chuva ele é abastecido em caso de chuva. Choveu, passa. Aqui nós teríamos um filtro de folhas que é jogado a folha fora, que porventura folhas e qualquer outras sujeiras grossas que porventura estejam no telhado, é jogado fora, descartado e passando a água mais limpa da chuva para esse reservatório aqui. Essa água aqui é utilizada para abastecer o nosso reservatório de água tratada sempre que não houver água no reservatório de água cinza. Aí ele enche nosso reservatório de água tratada. E eu acho que é isso aí, senhores. Qualquer dúvida é só perguntar. Boa noite.